Vamos sentar confortavelmente, coluna reta, palma das mãos sobre os joelhos, voltadas para cima. E vamos tomar três respirações, inspirando o ar pelo nariz, pensando em amor, felicidade, compaixão, ternura, respeito. Vamos reter o ar um pouquinho e vamos liberar o ar pela boca, pensando em tristezas, ansiedades, angústias, depressão. Então vamos começar nossa respiração consciente. Mais uma. Mais uma. Vamos visualizar à nossa frente uma Merkaba tão grande quanto a nossa casa, nosso país, nosso planeta. Nós somos uma coluna de luz branca dentro desta Merkaba. Percebam esses dois tetraedros dourados que nos envolvem. Dentro deste tetraedro, encontramos um octaedro violeta. Procurem sentir a energia dessas luzes nos envolvendo, transmutando, protegendo todo o nosso campo energético, toda a nossa aura. Vamos sentir confiança dentro desta Merkaba, nosso veículo de proteção, nosso veículo de ascensão. Então vamos visualizar à nossa frente uma nova Merkaba, tão grande quanto a nossa Merkaba, e dentro desta Merkaba vamos olhar essas duas linhas. Fechem os olhos. Esta imagem e a luz desta imagem se funde numa única luz, numa única energia que sai pelo pico superior da Merkaba que está à nossa frente, vem na direção da nossa Merkaba, desce por essa coluna de luz branca até a nossa cabeça e ilumina nosso cérebro. Desce até o coração, ilumina o coração. Desce até o fígado, ilumina o fígado. Sobe para o coração, ilumina o coração. Sobe para a cabeça, ilumina o cérebro. Coração, cérebro, coração, cérebro, coração, cérebro, coração, cérebro, coração, cérebro, coração, cérebro, sai. Essa luz sai pelo alto da nossa cabeça, formando um chafariz de luz prateada que envolve completamente nossa Merkaba, imantando e magnetizando nossa aura com a energia necessária para pôr fim da escravidão mental, remover os medos da nossa vida, desbloquear qualquer situação econômica, de saúde ou emocional. Vamos visualizar à nossa frente uma nova Merkaba, tão grande quanto a nossa Merkaba, e dentro desta Merkaba vamos iluminar o nome de Deus, He Zain Yud. A luz contida nessas letras se funde numa única luz, numa única energia, que sai pelo pico superior da Merkaba que está à nossa frente, vem na direção da nossa Merkaba, desce por essa coluna de luz branca até a nossa cabeça e ilumina nosso cérebro. Desce até o coração, ilumina o coração. Desce até o fígado, ilumina o fígado. Sobe para o coração, ilumina o coração. Sobe para a cabeça,
Ilumina o cérebro. Coração, cérebro, coração, cérebro, coração, cérebro, coração, cérebro, coração, cérebro, coração, cérebro, sai. Sai pelo alto da nossa cabeça, formando um enorme chafariz de luz prateada e branca que envolve toda a nossa Merkaba, imantando e magnetizando nossa aura com a energia necessária para atrair as influências angélicas, para que nós possamos acessar a ajuda divina e atrair anjos de luz e a boa sorte à nossa vida. Vamos visualizar à nossa frente uma outra Merkaba, tão grande quanto a nossa Merkaba. E dentro desta Merkaba, vamos iluminar a trança do nome de Deus Yud-Heh-Vav-Heh, deletreado em Malkuta, com o nome de Deus Ain Shin Lamed. Então vamos iluminar cada uma dessas letras, Yud-Vav-Dalet, Ain, He-He, Shin, Vav, Vav, Lamed, He, He. Fecham os olhos. A luz contida nessas letras se funde numa única luz, numa única energia, que sai pelo pico superior da Merkaba que está à nossa frente, vem na direção da nossa Merkaba, desce por essa coluna de luz branca até a nossa cabeça, ilumina nosso cérebro, desce até o coração, ilumina o coração, desce até o fígado, ilumina o fígado, sobe para o coração, ilumina o coração, sobe para a cabeça, ilumina o cérebro, coração, cérebro, coração, cérebro, coração, cérebro, coração, cérebro, coração, cérebro, e sai. Sai pelo alto da nossa cabeça, formando um enorme chafariz de luz prateada e branca que envolve toda a nossa Merkaba, imantando e magnetizando nossa aura com a energia necessária para a transformação global. Esta energia nos ajuda a trazer a paz mundial e acelerar nossa evolução espiritual. O nome de Deus Yud-Heh-Vav-Heh, deletreado em Malkut, permite a expansão do nosso recipiente, da nossa capacidade de receber. Vamos visualizar à nossa frente uma nova Merkaba, tão grande quanto a nossa Merkaba. E dentro desta Merkaba, vamos iluminar o nome de Deus, Meme Tsad Hesha. Fecham os olhos. A luz contida nessas letras se funde, uma única luz, uma única energia, que sai pelo pico superior da Merkaba que está à nossa frente, vem na direção da nossa Merkaba, desce por essa coluna de luz branca até a nossa cabeça, ilumina nosso cérebro. Desce até o coração, ilumina o coração. Desce até o fígado, ilumina o fígado. Sobe para o coração, sobe para a cabeça, ilumina o cérebro. Coração, cérebro, coração, cérebro, coração, cérebro, coração, cérebro, coração, cérebro, e sai. Sai formando um enorme chafariz de luz prateada que envolve toda a nossa Merkaba, imantando e magnetizando nossa aura com a energia da liberdade. Essa energia permite que nós nos libertemos da depressão e das limitações físicas e espirituais. Ela corrige a clipa do corpo, impurezas, corrige as más qualidades de caráter. Desta forma, nossa mente estará preparada para receber as bênçãos dos céus. Vamos visualizar agora uma nova Merkaba à nossa frente, tão grande quanto a nossa Merkaba. E dentro desta Merkaba, vamos iluminar estas letras. Lamed, Tet, Beta, Lamed, Aleph, Vaf, Nona, Reta, Bet.
e as vogais associadas. Fechem os olhos. A luz contida nessas letras se funde numa única luz, numa única energia que sai pelo pico superior da Merkaba que está nessa frente, vem na direção da nossa Merkaba, desce por essa coluna de luz branca até a nossa cabeça e ilumina nosso cérebro. Desce até o coração, ilumina o coração. Desce até o fígado, ilumina o fígado. Sobe para o coração, ilumina o coração. Sobe para a cabeça, ilumina o cérebro. Coração, cérebro, coração, cérebro, coração, cérebro, coração, cérebro, coração, cérebro, sai. Sai pelo alto da nossa cabeça, formando um enorme chafariz de luz prateada e branca que envolve toda a nossa Merkaba, inundando e magnetizando nossa aura com a energia necessária para que tenhamos êxito em todos os empreendimentos da nossa vida e desta forma sermos uma pessoa de sorte. Vamos formar um círculo. No centro deste círculo encontra-se o planeta Terra. Do nosso terceiro olho, vamos projetar um raio de luz violeta em direção ao planeta Terra, criando uma segunda atmosfera em volta do planeta, envolvendo o planeta, envolvendo todo o campo energético do planeta, cada um dos seres deste planeta com esta luz violeta e trazendo ao planeta e a cada um dos seres deste planeta todas as intenções de nossas meditações. Neste momento encontramos Metatron, Sandalfon e nosso Machine Terra. Vamos pedir a Metatron sabedoria, sabedoria, sabedoria. Vamos agradecer a Metatron por todas as bênçãos recebidas que ajudam a trazer um reconforto ao nosso coração. Vamos pedir a Sandalfon que encaminhe nossas preces aos deuses do universo, para que possamos continuar sendo abençoados com todas as bênçãos do universo. Vamos agradecer ao nosso Eu Superior, ao nosso Machê Interno, por ele estar cada vez mais próximo de nós mesmos, nos orientando, nos auxiliando, nos guiando, nos protegendo, para que cada dia seja um dia de bênção, um dia de proteção, com saúde, harmonia, abundância, felicidade, e que possamos compartilhar desta energia com todas as pessoas que nos cercam, trazendo luz ao coração de cada uma dessas pessoas que cruzam nossos caminhos. Felicidade, harmonia, compaixão, misericórdia fazem parte do bem-estar de toda a comunidade, de todos os seres. Vamos tomar 3 respirações profundas. Mexendo nossos pés, mexendo nossas mãos, abrindo nossos olhos.